Olá, meus web espectadores. Hoje o clima é de Halloween no nosso vídeo. Começando aqui um gameplay com o jogo Limbo. Para o grupo Hadouken de Fogo no projeto Iniciativa Co-op. E o tema desta vez é jogos não recomendados para crianças. E também Halloween. Lembrando que se você quiser baixar o jogo, vou deixar um link na descrição. Então vamos para o nosso gameplay. Vamos lá, muito escuro, como sempre, como é este jogo. E tomando todo cuidado, porque há sempre uma surpresa. Quase sempre ela não é agradável. Pulando a armadilha 1, pulando a armadilha 2. Perigo, sai daí, garoto. Derrubando a madeira para a gente poder atravessar o rio.
vai ter que passar. Esta aranha está merecendo uma lição. Vamos dar uma lição nela. Vai ser agora. Ops. Acho que algo deu errado. Vamos lá novamente. Continuando então a jornada. Acho que algo deu errado. Ela vai guardar o lanche para comer mais tarde. Acho que o lanche está fugindo. Bom, é isso aí, pessoal. Vou deixar o link do grupo Hadouken de Fogo na descrição do vídeo para você acessar e ver vídeos como este. Vamos ficando por aqui. Se você é gamer, participe também dos nossos vídeos. É só entrar no grupo e ver como funciona. Até mais.